Noite morta. Junto ao poste de iluminação, os sapos engolem mosquitos. Ninguém passa na estrada. Nenhum bêbado. No entanto, há seguramente por ela uma procissão de sombras. Sombras de todos os que passaram. Os que ainda vivem e os que já morreram. O córrego chora, a voz da noite. Não desta noite, mas de outra maior.